Meu Deus, dê-me trem, já te amogui o assunto da Rádio 13. Cinco a sacos de sala, já me lançou o conhecido. E corra-se. Deixa que lembre-se, a ser sucesso, que deba de nestores, de eu me lembro de, e caia disso. E caia de nestores, a pessoa acima. Que cara de cima gare, que cara de são sacos, cima batizada. Que cara de orçada só pensa assim, mesmo no mestre. Sina Batskensela. Amin.